Adivinha quem? É. Eu. Ok. Está aqui, ó. Onde que eu Oh, marquei? mas por que estão atirando em mim, mano? Aí, era o terrorista. Eles estão do lado de É o fora, velho. terrorista. É, mas tem pessoa aqui, ó. Ah, não sabia que eles saíam, esses desgraças. Ei, tá todo mundo Mata comigo aí, mata aí, aqui. papai. Mata aí, papai. Alguém me ajuda aqui, por favor? Que eu tô tipo no objetivo aqui e não tem ninguém comigo. Mano, eu tô me lascando aqui. Toma! Caguei. Plau. Pode entrar aí, filho. Não tem ninguém. Eu entrei, galera. Alguém me ajuda. Eu vou te ajudar, mano. Então, né? Vai, Thierry! Vai, Thierry! Morreu, Binho? Não. Saí! Para, vai indo em direção a Calma ele, aí, Matheus. Vai indo em Thierry. direção a ele. Tem uma secreta aqui. Destrói aqui a secreta. Boa, boa. Vai. Oh, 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 oh. Toma! Cadê o refém? Montaguezão. Tá na área. Eu quanto que eu matei até agora? Cinco? Dois, acho que eu Eu matei um matei aqui, dois. meu. Essa tá de montar, essa fez muita coisa. Protegeu pra caramba. Não acharam Esse é refém, não? um. Não. Eita, meu. Mano, essa skin do. Gay, galera, tira aqui, por favor. Boa, filho. Desculpa, não sou eu. Ei, Mateu. Ô, oh, Sai, filho, sai, filho. galera. Cai. Ah, sério. Tio, usa esse negócio, tio. É, vou usar. Quebra. Eu dou refém, velho. Vai, galera, vai. Vara, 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 vara. Pegaram o refém? Vai, não. Não. Mas cadê Eu o sou a única que refém? tô com vida nesse negócio. É verdade. Isso, merda. A gente já vem aqui, não? Sim. Será que tá embaixo? Bora por baixo! Tem um sapão aqui, eu acho. Com 20 de vida. E eu? Três. Colhe. Tá aquele pau nesse carrinho. Tá caindo pau nesse carrinho. Putz. Aqui não, aqui também não. Vai, vai, Mano, vai. cadê o refém? Aqui o refém! Putz, grilo, Matheus! Não, Me cura! não, não. Alguém me cura aqui! Alguém vem aqui me cura rápido! Onde você Papai, tá? vem aqui me curar, papai! Você tá do meu lado! Calma, filho, tô chegando. Vou ativar. Matheus, vai indo um pouquinho pra frente. Tô merda. Eu extraio. Cadê, Matheus? Deixa eu. Ok, toma. Onde é que sai? Eu não sei onde é a saída. Abre uma janela. Calma aí, deixa eu pegar aqui meus utensílios aqui, que É tá por tudo miado cima. nesse negócio. Quem tá com refém? Eu. Mano do céu, você tá muito longe, tá mostrando onde que a gente é. É, tem que ir aqui, ó, Ixi, vai ter um tipo assim, não monte de tem cara aqui. aqui fora. Vai, galera, vai. Onde é que é o ponto de extração? É pro Aqui, ó. outro lado, é pra cá, eu tô indo, Mas mas eu eu vou tô te aqui. ajudar. Nossa, eu voltei, tô indo. Vamos lá, Tifininho, você foi pro lado muito errado, mas tá bom. É, errei, não conheço essa tela. Aí mata os caras, tem os caras atrás de mim. Aê. Só corre. Agora tem que proteger ele, galera. Não, já era. Boa, galera. Não, tem um tempo, o Binho. Tem um tempo que ele fica girando assim, ó. Que é o Ah, tempo que tá. você tem que manter ele no ponto de extração. Vocês querem tentar mais difícil? Não, Não. vamos jogar contra a gente de verdade. Não, gente, de verdade. Se eu soubesse que era isso, eu tinha pegado o cara que eu precisava. Respeita os bots, caramba. Eu não vou nem Bot. girar o FAPEC.
É verdade, agora que eu vi. É verdade. Agora cora com uma normal. Uma rapidinha ou uma sem colocação? Uma rapidina. Rapidina, gente? Uhum. Todo mundo está certo dessa resposta? Derrubei minha garrafinha de tubaína. Não tinha nada dentro. Caramba. Não tinha nada dentro. Já limpo o chão aí. Caramba, tem uma cerveja que eu trouxe, esqueci de abrir. Ah, não! Realmente. Não, tá cerveja não. Acabei clicando, sem querer. Aí, então cancela. Aqui, sem colocar chão. Partida rápida, quer dizer. Gotta go fast. Gotta go fast, go fast, go fast. Tô fazendo esse vídeo porque eu tô puro. Vou falar só uma vez. Porra, eu considero um homem porra. Foda-se. Mateu. Oi. Como você tem esse capacete da Zofia? Eu ganhei. Aonde? No Afapec. Vamos na Ruínas? Twitch. Olha essa tela de novo, a gente tinha jogado bem ela, hein? É, sim, bora arregaçar de novo nesse negócio. Então marque esse cara que se chama Enzo Tedeschi, ajuda nós. Isso mesmo. E se ele não ajudar, eu vou dar um TK na cara dele. E eu vou depois dar nele também. Ih, mas aí ele vai morrer. Eu Blackbird, ele vai pega a costa. É verdade. Vou dar de tem tweet na cara dele. Que tá aí de kill. Tira da cabeça com a tweet. What's real drone dele com a minha tweet? Isso é bullying com drones. Tweet. Oh, imagina uma vida, tipo... Imagina se as pessoas fossem substituídas por máquinas, tipo... Ou micro-ondas ou algo assim. O mundo só fosse máquinas. Olha! Assim. Eu pensei que tinha dado um TK, mas não era isso que eu pensei. Tá bom, então. Você tinha dado um TK. Você roubou a mente da pessoa e deu um TK no próprio vídeo. Ai, Matheus, tá querendo me queimar. Não, tá queimando a câmera. Tá o quê? Oxi. Mano, eu odeio nascer aqui. Tá lá em cima? Não sei. Tão lá em cima. 10 segundos. Vamos destruir as coisas. Porra. Calma aí, já vou destruir. Não só dá um tempo. Poxa, tá seu, mais seu... Nossa, mano, eu vou matar o Smoke agora. Cadê ele? Se... Ele destruiu seu drone? Eu só, tipo, dei um beijinho. Eu tava ali de boa, ele chegou e atirou nele. Não. Claro. Mano, agora eu vou sair rushadão. Eu também, vou sair rushadão logo atrás de você. Let it go. Cadê a câmera daqui? Já tirei, já. Boa. Tá assumindo liderança. Atrás de mim. Drone ativado. Foi uma partida rápida? Sério? É. Ah, legal. Ah, eu joguei uma drone de sorte à toa. Eu botei esse cara. Descobrimos algo, não é mesmo? Eu acho que eu vou dronar, mano. Protect me! Olha pra trás, mano. Ai, Steph, não vou dronar, não. Ah, não, véi! Core, entra na porta! Matei ah, a Valkyrie. O Tio Fê não matou. Cadê eles? Ô, Tio Fê, sabe como que faz pra, tipo, Lion? Tem umas pessoas, tipo... Que fica, tipo, mostrando, mas ainda não vai. Eu não sei como faz o negócio. O negócio do Lion fica, tipo, girando. Caraca, aí tem uma hora que ele vai. Tem que estar com a sensibilidade muito alta. Não, eu só morri mesmo. Eu fiquei muito triste. Não deu nem tempo de respirar. Fiquei muito triste. Rafinura! Boa, Rafinura! Aí não, né, Rafinura?
Dava pra matar, né, Rafinura? Dava, mas aqui minha sensibilidade tá muito fraca. Ah, filha da puta. Matou o Blazor, acho que é caveira. Morreu. Enzo, oh, Enzo! Você foi preocupar com isso igual eu, que eu não fiz merda nenhuma. Eu tô... ainda não tô com habilidade. Assistência, mano. Não acertei um tiro nela. Toma, mano, toma, toma. Eu fiz três assistências com um scanner. Mano. Eu tô com habilidade na mira. Eu tô muito triste. Oh, eu tô em segundo lugar. Eu vou ficar jogando até acostumar. Eu vou de... Termite, tô zoando, Maverick. Porque eu sou mavericado. Eu odeio o Maverick agora, já tenho um ranço dele. Por quê, coitado? Eu não consigo fazer os buracos na parede de mata as pessoas. Tem que fazer, você tem que fazer só um buraquinho só, você não pode fazer só um buraco. Eu faço isso, só que não tem uma mira não, boa nesse buraquinho. Faz três ou quatro buracos pra distrair os caras, eles vão ter que procurar um buraco. E aí, porque se você fizer um buraco, o cara vai mirar no buraco que você fez. Ah, eu faço isso. Então você faz um, dois ou três buracos, o cara vai ficar perdido, você pum, pum, vai pegando os caras. Em cima eu faço isso, indo eu imagino. Tchau! Ero! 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 Uf, drone já. Ero também! Ah, mano. Uf, drone da Twitch. Tem drone da Twitch? Ah? O Insta Desk. Processo com o Jäger. Destruiu meu drone. Marca ele. Processa ele. De novo? Bora. Let it go. Blá, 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 blá. Aqui não deu certo, tia. Vou dar a volta. Bora dar a volta. Oh, a gente vai estar muito no objetivo. Isso é o objetivo. Opa, olha o gatinho ali. Olha o gatinho. Olha o gatinho. Eu realmente acho que eu vi um gatinho. Eu estou com raiva desse mapa. Bem, cuidado que ele vai fazer objetivo, hein? Me deu ranço no mapa. Mas eu vi um gatinho. Deu ranço no mapa. Eu vou tentar ir por fora. Tenho Mateus, eu não sou nada. Tomar no cu, mano. Que isso, Tufino? Ah, vou mudar essa sensibilidade, tá louco. É, eu também tô achando que a minha tá muito alta. Mano, tem um Hulk, tipo, andando por aí. A pessoa costa, quer ver? Jäger? O cara agora te cagou. Ai, mano. Ué, esse maluco tá jogando muito, hein? Pra costa, quer ver? Eu tô ouvindo. Morreu. Vai, tia, se movimenta. Matei! Se não fosse a facada, já tirasse nele. Esse Enzo me ferrou. Ele fez o buraco tudo cagado. Não. Não foi culpa dos outros, não. Morreu foi porque culpa morreu. Do Enzo. Morreu porque foi morreu. Foi culpa do Enzo. Câncer. Pior que eu tô mesmo, alguém me ajuda. Tô de tudo. O Enzo pegou meu...
Merda. Mateu, olha quem o Enzo, pegou. Vou pegar aleatório, eu peguei Clash, vou jogar de Clash mesmo. Olha quem o Enzo pegou. Tô passando mal. Eu acho que eu vou dar TK nesse Enzo, porque ele pegou... TK. Mateu. Sabe qual é o plano? TK. Isso mesmo. Cadê você? Deixa eu colocar o bagulho aqui dos drones, né? Uau. Nossa, eu vou quebrar os drones dele, isso sim que eu vou fazer. Não, deixa que ele vai ajudar nós, né, ô? Agora pode dar um TK nele. Nossa, destruiu o drone. Quase acertei o fininho, mas bateu o drone. Comunicado, os inimigos acharam uma bomba. Armadilha montada, deixa os trouxas virem. Eu não consigo correr. Vem. Sou muito não devagar. Não vai não. Zoom! Agora você pode atacar nele, X, se você quiser. Então, pera aí. Para de dar TK no cara, o cara tá ajudando pra caramba, mano. Tô dançando com ele. Deixa eu chegar aqui com ele e dar uma dançadinha também. Mas... Tá bom. Ele ficou com medo de mim. Vamos matar ele. Ai, que bom, tem pessoa aqui comigo. Onde você tá? Fica com o escudo, fica com o escudo. Fugiu. Ele fugiu. Atrás dele. Nossa, mano, que engraçado. Thierry. Putz, grilo. Você não me ajudou, Thierry. Estou muito decepcionado com você. Poxa, me desculpa, senhor Bonzo. Não, eu estou muito decepcionado com você. Porque eu tô jogando muito mal nesse mapa. E você não me ajudou. Eu deixei o termite miado. Desculpa. Caiu no negócio da Nômade. Rafinura. Sem não morrer. Foi assim que você joga. É, então. Você o não Tatcher... Epa! O Tatcher tava por aí, ô tio Fino. Ele não entrou, não? Não. Eu tô meio triste que eu morri. Ah, mano, esse cara nem tava visto. Ele nem sabia onde eu tava. Nossa, mano, mas que mentira. Tetchorzinho de bosta. Pro outro lado, Rafinura. Atrás, Rafinura. Me pegou. Eu disse, do outro lado, Rafinura. Não deu tempo. Não, rapaz, não aí, velho. Aí não dá pra tirar. É isso, tem dois, parede, tem mais um com ele. Não na janela, do lado. Na direitinha. Isso, não nisso. Não tão assim. É, aí, descobriu. Aqui, marquei. Escondeu. Ai, boa, Binho! Na tresta. Luca! A sensibilidade tá muito alta. Acho que eu vou baixar um pouquinho a minha. Ah, a minha já diminui. Tá, diminui 5 já tá bom. Vou de aleatório quem eu peguei. Vou com esse aqui e depois eu aumento mais 5. Peguei. Ai, quer saber? Caveira aleatório. Esse cara pegou meu. Música, vem de você. Maria, que é o isso? O meu aleatório foi o maestro. A gente tinha que fazer um time show de aleatório. Show. Seria da hora. O Rainbow Squad. Rainbow Squad. Proteja as bombas. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Deixa os trouxas virem mesmo. Arame farpado posicionado.
Realmente, tem que deixar vir. E eles localizaram uma bomba. Olha um drone aí, Thierry. Peguei um, peguei. Já peguei esse daí. Não, tem um aí, ó. Ah. Pode subir, pode subir. Espera, vou pegar. Não, deixa eu destruir. Não, eu vou pegar. Não, tá, não, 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 eu vou pegar. Não, eu vou destruir. Não, eu vou pegar. Vou destruir. Se decide. Desde eu ser indecidido. Olha o drone. Ah, eu errei. Eu ia dar um tiro nele. Ah, eu errei meu poder. Eu errei de novo. Cadê o drone? Fugiu. Ah, aquele drone safado. Não sabe copiar. Ele tá zoando com a nossa cara. Então, ele tá zoando com a nossa cara. Tá sacanagem. Foi pego. Se lascou. Pegaram o drone? Peguei o drone. Plau! Matei um. Não pegou um. Gente, aqui, entra aqui, ó. Drone, né? Onde eu marquei? Tem pessoa aí. Tinha pessoa aí. Tinha agora há pouco, gente. Tô escolhendo. Caí nessa porcaria. Gente. Aonde? Aqui, ó. Pinguei. Olha no bússola. No bússola? Ixi, tem pessoa ali. Não tô falando isso. Ah, ela me pegou. Será que ela tava por aqui em algum lugar, mano? Vou usar meus drones pra dronarem. Pessoal. Oi. Não. Tentei não marcar que... dois, mas não deu tempo. Opa, gente, achei, ó. Vai passar, vem vir? Pera. Ai, que bom, um Mateus, por ali onde você tinha mirado. Você vai pegar dois pelas costas se você voltar. Mateus. Ah, destruiu. Mateus, se você voltar... Aqui eu perdi você, papai. É, eu percebi, né, filho? Eu fui ver onde você marcou. Mateus. Oi. Pelas suas costas, você dando a volta, você consegue pegar ele pelas costas. Ah, deixa pra lá. Parei de mirar ali, ó. Tá tudo ali, ó. Onde eu marquei? Pegou, filho? Ah! Aliado restante. Joga C4 e restante. Marquei, marquei. Mira na porta, mira na porta. Marquei, fugiu. Vocês têm uma ideia? Vocês vão pegar pelas costas? Aqui, ó, marquei, marquei. Aqui não tem ninguém, marquei, marquei. Não marquei não. Ali, né? Vara, marquei, vara, vara. Vara, vara. Atrás. Meu Deus do céu! Quem tá ruxando? Não, não, tá não. Tá atrás do sofá. Mano. Nossa! Você cometeu o erro de olhar pro mesmo lugar de novo. Bora fazer um squad aleatório depois dessa partida? Vamos. Nossa! Tinha outro ali ainda. Tem mais uma agora. Decisiva do ponto decisivo de prorrogação. Ih, o cara saiu. Falou, esses malucos são muito ruins. Aê! Aleluia. Foi por isso que ele não pegou o Mose. Porque ele saiu. O que eu posso pegar nessa daqui que é decisiva? Pegar o Mose? Mose Mouse? Jorge Jorge? Aê, sala de aviação. Uma boa. Brincadeira, uma boa. Sabe, já que essa é decisiva, eu vou jogar sério. Caveira. Caveira. Nossa, tô sem ar. Perdei. Abri! Plau! Abrimos dois juntos. Eu fiz o abre plau. Eu sou o abre plau. I don't know, plau. Peguei um drone na escada, peguei um drone na escada. Tá bom. Olha o drone da Twitch! Desculpa. Pegou o drone da Twitch. O drone da Twitch. Foi o drone da Twitch. Olha o drone. Drone da Twitch! Vou dançar na sua cara. Dança mesmo. Nossa, velho. Vou ter que ficar num canto muito escondido. Me foi pego também. Peguei dois aqui, ó. Percal.
tinha. Ô, gente, alguém olha a câmera aí pra mim? Que eu tô de caverua. Caverua? Nossa, o Brani, né? Caverua. Caverua. Olha essa câmera aí, alguém, por favor, pra me pegar a costa. Nossa, eu vou usar tanto esse Dren da Curitiba. Nossa, cadê meu bebê? Olha o bebê. Aí alguém vai lá e destrói, né? Nossa, tá com 5 lasers. Que delícia, Matheus. Sabe que é um Dren? Aonde, aonde, aonde? Não lá. Sei, não sei, não sei. Oi, Matheus. Oi. Tchau. Vou ver se eu passo por perto de você. Tá aqui comigo, ó. Aponta. Vem cá, Matheus, aqui, ó. Vai, Thierry, aqui vira. Volta, Thierry, volta. Volta. Com o drone? Por volta, onde? Nossa, com o drone, né, filho? Vem, Matheus, você continua, Matheus. Continua, Matheus. Eu vou morrer, eu vou morrer. Aí, fininha, ela tá aí, ó. Nossa, papai. Nossa, ela passou por mim, velho. Isso acontece. Opa, nossa, tem mais uma aqui, você. Ó. Deitei. Não, deita. Não, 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 Thierry. Matheus, desculpa. Mano, vou destruir o drone da Twitch agora, mano. Não, isso é maldade, mano, Matheus. É maldade você... Ai, que susto, Berg. Fica aí, Matheus, você vai perder. Mano, seu sério, eu tô muito bravo com você, Thierry. Pega. Mano, eu ia deitar... Ah, mano, Thierry, eu deitei, você roubou minha kill, mano. Não, ele ia interrogar, né, Thierry? Eu esqueci que ele era, tá vendo? Agora toma, Slade. Graça. Cadê, você interrogou? Interroguei nessa merda. Então vou lá até ele. Ô, oh, posso ir? Ah! Né? Não vai, Matheus. Tá mirado. Tá, então fica mirado aí. Fica mirado aí. Tá dronando, mano. E aí? Nossa, ele levou aí você, Matheus? Levou. Eles entraram? Não, ele tá aqui fora. Pera, ele, quando ele entrar, eu vou marcar. Eu vou... Te... Ai, ele vai tentar me destruir, então me destrói. Só tem um? Só. Deixa ele vir. Deixa ele entrar. Deixa ele vir. Quando ele entrar e começar a plantar, vocês me avisam, tá? Ele tá ali, filho, naquela porta. Se você ficar marcando aquela porta, ele não entra. Não, mas é capaz de eu colocar a cara lá e tomar um tiro. Ele tá mirando, não tá? Não, ele tá tipo andando por aí, para lá, para aqui, para cá. Nossa. Só vendo o drone da Twitch assim, zoom. Eu tô muito exposto aqui, Matheus. É melhor usar as câmeras, mano. É, usa aí você as câmeras. Não, a gente tá usando aqui já, tô vendo. Olha, aqui. Tem câmera dentro desse objetivo? Não. Deixa uma câmera olhando. Não. Vai lá, Thierry, vai lá. Não parece, eu acho que ela saiu daqui. Não, ela tá ainda aqui. Não, ela ainda tá ali. Entrou. Tem outro pra ver a escada. Calma, então volta, tio fino. Tá ainda lá. Boa, tio fino. Graças a minhas marcações. Ó, fechando o pixel, fechei o pixel. Pra não ficar mostro, entendeu? Pra não ficar muito meu corpo exposto. É nóis, mano, é nóis. Sofrida. Foi sofrido. Eu sei que esse drone da Twitch foi muito gostoso. Eu fiz...